O que você acharia se eu aumentasse o valor da sua hora de trabalho de 80 para R$230? Seria bom, não é? Ah, André, mas assim eu vou perder muitos clientes, não são todos que querem pagar esse valor. Cara, você tá certo em partes. Mas se eu te disser que você pode aumentar o valor da sua hora de trabalho sem ter que repassar esse custo pro seu cliente. Seguinte, pessoal, a mágica para aumentar a sua hora de trabalho e continuar com os seus clientes sem aumentar para eles é otimizando o seu tempo. Eu sempre falo com vocês que tempo é dinheiro, e eu vou provar para vocês isso agora. Bom, onde tudo começou? Antes mesmo de ter o canal, há uns 8 anos atrás, eu peguei um contrato para executar a parte elétrica de 2 prédios idênticos, com alguns apartamentos e lojas, e também tinha área de condomínio. Inclusive, esse era para ter sido o primeiro direto da obra aqui do canal da Engenhall. Só que o segundo prédio que eu fui filmar, e filmei muito meia boca essa obra, eu não tinha imaginado, né, como que isso poderia virar uma série de vídeo. Mas o canal começou nesse mesmo tempo, onde a gente começou a tracionar. Enfim, qual foi o combinado com o meu cliente na época? Eu iria fazer toda a instalação elétrica de cada prédio por R$13.000. Basicamente isso. No primeiro prédio, nós levamos 20 dias para fazer toda a parte elétrica. Até então não tinha canal, essa parte aí foi 20 dias e eu trabalhava com ajudante. E nessa época eu fazia a instalação de uma forma tradicional. Eu usava alicate universal ainda, não tinha uma parafusadeira para fazer os fechamentos, parafusadeira levinha. Era na munheca mesmo. Eu fazia todas as emendas, cabo a cabo, isolava com fita isolante. A única coisa que eu já utilizava assim de mais moderno, que a gente pode dizer, eram terminais nas pontas dos cabos. Terminamos então o primeiro prédio, depois dos 20 dias de instalação contado, né? O outro já estava em construção, o outro prédio do cliente, que era do lado. Só que aí levou quase 2 anos para a gente fazer a parte elétrica do segundo prédio. Nesse meio tempo, eu melhorei as ferramentas. Eu comprei alicate decapador, né, que na época começou a virar uma febre isso. A parafusadeira para fechamentos, eu também comecei a comprar para agilizar. E eu passei a usar também anilhas no circuito. E o principal, eu passei, ao invés de fazer derivações, né, emendas, cabo a cabo e usar fita isolante, eu comecei a usar conectores à mola, no caso, os conectores da Vago. Resultado, nesse segundo prédio, idêntico ao primeiro, nós levamos, eu e um ajudante, apenas 7 dias para fazer toda a parte elétrica. Isso, só eu e um ajudante, que era o Charlão, que inclusive está com a gente até hoje aqui. Agora vamos para a matemática. Primeiro prédio. Cada dia de trabalho tem 8 horas, logo 20 dias vezes 8 horas é igual a 160 horas de trabalho. Como eu cobrei R$13.000 na hora de trabalho, acabou saindo os R$13.000 dividido pelas 160 horas, R$81,25 cada hora trabalhada lá, tá? Tô arredondando aqui para ficar mais fácil a conta. No segundo prédio, novamente, cada dia de trabalho tem 8 horas, logo 7 dias de trabalho vezes as 8 horas nos dá 56 horas de trabalho. O valor do serviço foi o mesmo, R$13.000, porque eu fechei os 2 prédios bem antes, alguns anos antes. Então a minha hora de trabalho nessa segunda obra saiu a R$13.000 dividido pelas 56 horas. O que que deu? R$232,14 a hora. Ah, André, mas é claro que você fez em menos tempo, que você já sabia os macetes, que você já pegou na primeira obra e aí fica fácil fazer a segunda mesmo. Bom, meu querido, eu concordo em partes, né? Algumas dificuldades a gente já enfrentou na primeira, nós já sabíamos como contornar na segunda. Só que mesmo assim, ninguém consegue reduzir o tempo de obra em 1/3 se não começar a usar as ferramentas e materiais adequados. Infelizmente, quem ainda insiste em trabalhar da forma tradicional vai continuar apenas trocando o dia. E o pior, a grande maioria dos autônomos ainda nem sabe quanto está cobrando pelo seu serviço ou calcular o seu custo fixo, seu custo variável, para saber de fato quanto está valendo a hora de trabalho e quanto ele pode ganhar ao longo do mês e também faturar ao longo do ano, tá? Isso é um problema, a maioria não sabe dar o preço assim, de cabeça, ou olha mais ou menos o mercado e tenta cobrir e vai embora. Não é assim que funciona, não é assim que ganha dinheiro. E pensando nisso, a gente criou um aplicativo para fazer isso para os autônomos, já que todos os autônomos, a grande maioria, tem muita dificuldade. Esse aplicativo ele se chama Meu Ajudante. Mais de 50 mil autônomos já baixaram e estão usando as ferramentas que a gente criou lá. Além de fazer orçamentos mais formais, de um jeito mais simples, de um jeito rápido, nós ainda disponibilizamos a calculadora automática de preços. Lá você apenas informa alguns gastos no seu dia a dia e nós te ajudamos a calcular quanto vale a hora e posteriormente quanto que você pode cobrar para cada tipo de obra. Afinal, eu sei que muitos de vocês não estão nem sabendo cobrar direito ou pelo menos estão na dúvida se o seu preço está dentro da realidade e no final do mês aquilo vai conseguir bancar as contas e quem sabe, né, por sorte, sobrar um caixinha, né? Bom, seguinte, estou deixando o link para você baixar e testar gratuitamente o nosso app, tá? Tá logo na descrição, tá no comentário fixado também. Ele funciona tanto para Android quanto para iOS. Então tira logo essa pulguinha atrás da sua orelha aí,
Vai lá, informa seus dados, informa a sua realidade lá, que a gente ajuda a calcular o preço também. Pelo menos pra você saber se você tá trocando aí 6 por meia dúzia. Ao lado tem sugestões de vídeos em geral para você assistir. Clica aí e começa a maratonar os vídeos do nosso canal. Caso você queira também, tô deixando um quadradinho que tá aparecendo para você baixar aqui o app Meu Ajudante, tá? Hoje nós vamos ficando por aqui, meu querido. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, obrigado.